Galera, a situação do... Oi. Virou pó dentro, ó. Tá travado o rolamento da caixa, ó. É um dos problemas, galera, porque aqui, ó, dentro daqui tá muito sujo, ó. Ó, a crosta. Vamos ter que abrir ela aqui para poder dar uma geral por dentro, verificar as engrenagens. Isso aí. Olha.